No ar, Faixa Livre. Rádio Jornalismo de Verdade. A informação de primeira qualidade. A interpretação e os comentários das notícias. Entrevistas. O Contraditório. Tudo para aproximar você cada vez mais da realidade do Brasil e do mundo. Apresentação Anderson Gomes. Ex-estrategista de Donald Trump e conselheiro da família Bolsonaro, Steve Bannon é preso nos Estados Unidos, acusado de desviar $1 milhão de campanha para a construção de muro na fronteira com o México, mas paga fiança milionária e deixa a cadeia. Supremo Tribunal Federal suspende produção pelo governo Bolsonaro de dossiês de perseguição política antifascistas. Câmara dos Deputados reverte votação do Senado e mantém vetos de Jair Bolsonaro a reajuste de servidores que estão na linha de frente do combate à pandemia. Essas e outras notícias na edição desta sexta-feira, 21 de agosto do ano de 2020, do programa Faixa Livre. Comentário de Anderson Gomes. Bom dia, ouvintes. Toda a cadeia criminosa que cerca a estratégia bolsonarista de atacar opositores com a produção e compartilhamento de notícias falsas vai caindo pouco a pouco. E como todos nós já sabemos, os crimes cometidos por esse pessoal não se resumem apenas à propagação de fake news. Quem foi alcançado pela justiça desta vez é certamente o principal articulador dessa rede que atravessa fronteiras. Steve Bannon, ex-estrategista do presidente dos Estados Unidos Donald Trump e ideólogo de extrema-direita, foi preso na manhã de ontem, acusado de fraude pelo desvio de até $1 milhão, aproximadamente R$5.650.000. O montante foi doado por milhares de pessoas para a campanha virtual Nós Construímos o Muro, que buscava arrecadar fundos para erguer o muro entre os Estados Unidos e o México. O ultraconservador e conselheiro da família Bolsonaro, além de outros três acusados, teriam, abre aspas, fraudado centenas de milhares de dólares dos doadores, capitalizando em cima de seu interesse de construir um muro na fronteira para arrecadar $milhões sob o falso pretexto de que a quantia seria usada em sua construção, fecha aspas, de acordo com o que disse a procuradora federal Audrey Strauss, que atua no distrito de Manhattan. Segundo a procuradora federal em Nova York, a campanha virtual para a construção daquele que é o principal símbolo do ódio de Donald Trump aos imigrantes arrecadou um total de $25 milhões. Até 2017, Bannon foi estrategista-chefe do presidente dos Estados Unidos e é considerado um dos principais responsáveis pela sua vitória nas eleições do ano anterior. Após pagar uma fiança de $5 milhões, o ex-assessor do candidato republicano à reeleição acabou deixando a cadeia. Questionado a respeito da prisão, Trump disse que se sente, abre aspas, muito mal, fecha aspas, e acha um triste acontecimento, mas afirmou que desconhece a organização da arrecadação de recursos para que o muro seja erguido. Em janeiro do ano passado, Bannon nomeou informalmente Eduardo Bolsonaro, filho do ex-capitão do Exército e que chegou a ser cogitado para assumir a embaixada brasileira nos Estados Unidos, como líder na América do Sul do movimento de direita populista. O agora presidiário chegou a dizer, após a eleição presidencial no Brasil, que estava muito bem impressionado com Eduardo e que ambos compartilhavam, abre aspas, a mesma perspectiva em relação à economia, estabilidade, lei e ordem, fecha aspas.
O encarceramento do supremacista branco, envolvido no escândalo da Cambridge Analytica, empresa responsável por liderar golpes em vários países periféricos do mundo, além de minar ainda mais a campanha à reeleição do presidente estadunidense, atinge frontalmente o principal pilar do bolsonarismo. Essa rede de compartilhamento em massa de notícias falsas, investigada em inquéritos pelo Supremo Tribunal Federal e pelo Congresso, e que acabou alçando Jair Bolsonaro ao Palácio do Planalto, é responsável por todo esse caos que o país enfrenta atualmente. O enfraquecimento deste tipo de estratégia criminosa tende a deixar Jair Bolsonaro ainda mais isolado. Esperamos que seja apenas o começo da derrocada dos ideais de extrema-direita em todo o mundo e que a justiça brasileira tenha coragem para caçar a chapa Bolsonaro-Mourão por conta desse financiamento ilegal de disparos de fake news. A opinião do Faixa Livre. Bandeirantes, 1360. Estamos apresentando Faixa Livre. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, com o início da edição de hoje do programa Faixa Livre, que tem na sua produção a jornalista Celeste Sintra, auxiliada pela também jornalista Natália Moraes, tendo no comando do áudio o Francisco. Meu bom dia a todos. E meu bom dia também a você, que pode aqui participar nos enviando mensagens eletrônicas para o endereço ouvinte@programafaixalivre.com.br ou ainda registrando suas participações diretamente nas nossas redes sociais. No Facebook, nossa página é o Programa Faixa Livre. No Twitter e no Instagram, para deixar o seu recado, basta seguir os perfis @PGMFaixaLivre. Lembrando que as participações por telefone estão inviabilizadas, pois durante o período da pandemia do novo coronavírus, nosso programa está sendo gravado no dia anterior à sua veiculação. Pedimos desculpas aos nossos ouvintes que costumam interagir conosco desta forma, mas foi a maneira encontrada pela equipe do Faixa Livre para mantê-los informados sobre o que acontece no país e no mundo com essa nossa visão crítica e, ao mesmo tempo, preservando a saúde dos profissionais que levam o programa ao ar. O Faixa Livre pode ser acompanhado também pelo nosso aplicativo para celulares com sistema operacional Android. O nome do aplicativo é Programa Faixa Livre. Os ouvintes também têm acesso à transmissão pelo nosso site, o www.programafaixalivre.com.br, ou pela página da Associação de Engenheiros da Petrobras, a AEPET, uma das nossas entidades patrocinadoras, no www.aepet.org.br. Para quem perdeu alguma das edições ou quer ouvir novamente o Faixa Livre, os áudios das entrevistas e editoriais estão disponíveis no nosso podcast, nos aplicativos Spotify, Deezer e Castbox. E dando início às nossas entrevistas, eu gostaria de cumprimentar o professor de História da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ, e presidente do MODECON, o Movimento em Defesa da Economia Nacional, Lincoln de Abreu Pena. Lincoln, bom dia! Bom dia aos amigos do Faixa Livre. É com satisfação que estamos aqui dando continuidade à nossa participação nesse programa importante e necessário, sobretudo hoje em dia. Lincoln, muito obrigado por novamente estar conosco aqui no Faixa Livre para esse diálogo tão importante. Lincoln, o momento que o nosso país atravessa com Jair Bolsonaro na presidência da República é extremamente preocupante, isso ninguém duvida. Só que eu gostaria de começar a nossa entrevista hoje te explorando como o grande historiador que é e relembrando dois episódios marcantes da nossa história que aconteceram justamente no mês de agosto. O primeiro deles foi o suicídio do presidente Getúlio Vargas, que completa 66 anos no próximo dia 24. O outro foi a renúncia de Jânio Quadros, que faz 59 anos um dia depois. Dá para tirar algum ensinamento desses dois eventos históricos para o Brasil de hoje, Lincoln? Há sempre ensinamentos quando se recorre a fatos históricos. No caso, tanto do suicídio do presidente Getúlio Vargas, quanto no caso da renúncia de Jânio Quadros,
Ambas as situações provocaram não só frustrações, decepções, uma sensação de perda, porque foram, afinal de contas, presidentes eleitos com voto popular, e no que diz respeito especificamente ao suicídio de Vargas, como fato histórico, ele comporta duas interpretações. De um lado, o gesto de um presidente refém de seus poderosos algozes, né? De outro, o ato de renúncia traduzido pela carta-testamento ao identificar as forças ocultas, ou seja, as grandes corporações ligadas, sobretudo, à exploração de jazidas petrolíferas, como a grande adversária e inimiga da soberania nacional. Portanto, não foi um gesto inteiramente tresloucado, né? Com esse gesto extremo, Getúlio adiou o golpe por cerca de 10 anos. Agora, falando especificamente sobre o Getúlio Vargas Lincoln, ele é uma figura que suscita reações de amor e ódio no país. Há quem diga que ele foi um grande estadista, outros o consideram um autoritário. Fato é que os dois momentos em que ele esteve na presidência, primeiro entre 1930 e 1945, depois de 1951 até o seu suicídio em 1954, foram bastante distintos. É evidente que Getúlio foi fundamental para a era do trabalhismo aqui no Brasil. Mas você acha que os erros que ele cometeu de alguma forma superam seus acertos? Como é que você vê o Brasil de Getúlio Vargas, Lincoln? Os acertos de Getúlio superaram, a meu ver, os seus erros. Acho que isso tem muito a ver com a possibilidade que ele acabou efetuando ao longo do seu segundo governo, principalmente, mas isso já vinha, de certa forma, desde a época do Estado Novo, a criar uma política de fortalecimento do Estado Nacional. O Estado Nacional efetivamente surge na era Vargas. É claro que esse aspecto positivo não o isenta de atos que foram marcados por terem sido atos indignos, como foi a entrega de Olga Benário à Alemanha nazista e a repressão movida contra os comunistas, que foi terrível do ponto de vista da defesa do que seria o Estado Nacional contra uma suposta possibilidade de ascensão comunista. Soube, no entanto, entender a importância do Brasil ao colocar-se, forçosamente ou não, ao lado dos aliados e, portanto, a criar aquela ambiguidade de ter, na época, né, saído de um estado de força, de um estado que muitos assemelhavam ao fascismo clássico italiano, para aliar-se às forças democráticas antifascistas, né? E com isso criou aquela situação, como já disse, ambígua, tendo que ser apeado do poder em 45. Mas ao retornar em 51, quando das eleições de 50, ele toma posse em 51, ele dá continuidade a essa política de fortalecimento do Estado Nacional. Nesse sentido, me parece que os aspectos mais estratégicos relacionados diretamente aos interesses populares passaram a
prevalecer sobre os erros e decisões que marcaram profundamente a sua biografia. Eu sei que é difícil fazer esse tipo de exercício que eu vou te propor, Lincoln. São momentos históricos bastante distintos. Mas e se o Getúlio Vargas fosse presidente da República hoje, em meio a esses desafios da pandemia, da crise econômica, você acredita que ele conseguiria recolocar o Brasil no rumo certo? Olha, Getúlio Vargas hoje, diante dessa crise, que não é apenas provocada pela pandemia que assola o mundo inteiro, em algumas regiões mais do que outras, mas também a crise do próprio sistema capitalista, porque é uma crise crônica que vem, pelo menos desde 2008, 2009, se estendendo por mais de 10 anos, sem que haja uma situação de superação, como ocorrera na Grande Depressão de 29 a 33, esse panorama, caso Getúlio, nessa hipotética questão levantada, pudesse estar presente à frente do país, não tem a menor dúvida que ele não seria passivo, conivente diante da pandemia. Iria, com certeza, liderar e coordenar as iniciativas no campo da saúde e mobilizar os recursos necessários para prover os entes federativos, né, os estados, os municípios, com vistas ao combate à pandemia. Isso, naturalmente, tendo sempre uma interlocução com as organizações sindicais e o povo, de modo geral, já que ele era uma figura que sabia lidar com a dimensão política. E o Jânio Quadros, que acabou renunciando por uma série de pressões naquele período que antecedeu a ditadura militar no nosso país, Lincoln? Como é que você classificaria o ex-presidente? O governo de Jânio Quadros foi um governo ambíguo, porque ele teve uma orientação de política econômica das mais ortodoxas, monetarista e muito alinhada com interesses que prevaleciam na época. Mas do ponto de vista da política externa, ele foi muito avançado, porque ele adotou uma política externa independente, aproximou o Brasil dos países vizinhos da América Latina, incluindo Cuba, do Terceiro Mundo, que eram aqueles países não alinhados à chamada bipolaridade. Também teve gestos de aproximação com os países socialistas. Portanto, foi uma política externa que fortaleceu a soberania nacional no sentido de não vinculá-la a interesses norte-americanos que vinha até então prevalecendo no país. É claro que, como político, ele foi um político que não se enquadrava nem nos padrões udenistas, né, aquele padrão mais conservador, e sobretudo no que diz respeito à orientação, né, do ponto de vista da relação com os setores populares. E nesse sentido, ele quebrou essa tradição, tendo um comportamento mais próximo aos segmentos sociais mais
desvinculados, digamos assim, dos partidos políticos, né, dos sindicatos e tudo. E, nesse sentido, Jânio foi um personagem que, deixando de lado o seu caráter histriônico, né, os seus cacuetes de populista, que a rigor nunca chegou a se consumar, foi uma figura que teve uma passagem relâmpago pelo governo, foram 7 meses de governo, né, com medidas exóticas do ponto de vista do comportamento, né, da política comportamental, né, com proibição de biquínis e essas coisas todas, e na política externa não chegou sequer a levar de forma consequente a essa política de independência e de soberania. Não soube construir uma base aliada, porque não conseguiu a confiança dos setores conservadores e também não atraiu os setores progressistas. Ficou, portanto, na expectativa que a sua renúncia pudesse ser um fator desencadeante de uma manifestação espontânea do eleitorado, tal como ocorrera no Egito do general Nasser, cuja renúncia motivou uma manifestação massiva no Cairo e nas outras cidades egípcias, que levaram de novo o Nasser ao poder. Se ele tentou reproduzir essa tática, digamos assim, ele se deu mal. Falando agora do Brasil de hoje, Lincoln, qual é a sua análise para essa ascensão do Jair Bolsonaro no que diz respeito à sua popularidade, catapultada especialmente por conta desse auxílio emergencial e a uma postura mais ponderada dele? Porque não dá para chamar de racional alguém que naturaliza as mais de 100 mil mortes pela pandemia. Você observa a possibilidade de o ex-capitão do Exército seguir nessa trajetória ascendente até as eleições de 2022, alcançando aquela faixa da população mais pobre que sempre se reconheceu na esquerda? Olha, Bolsonaro representa a cultura política mais profunda de uma sociedade resistente às mudanças. Ele conseguiu aliar a intolerância, fruto do embrutecimento presente nas relações sociais, né? Resultado também das tradições escravocratas e dos preconceitos que a elas estão muito ligadas, com o perfil salvacionista no instante em que a política se encontrava em baixa, né? A crise econômica, a própria crise das instituições, da representatividade, o Congresso em baixa, isso já tinha, de certa forma, tido uma primeira manifestação nos movimentos de junho de 2013, essa massa difusa com reivindicações as mais confusas acabaram achando no Bolsonaro o salvador da pátria e portanto, ele se torna imbatível do ponto de vista eleitoral, sobretudo depois do episódio lá em Juiz de Fora, que o vitimou, isso o retirou dos debates políticos, e foi uma aposta que o eleitor fez,
certamente não levou em consideração toda a sua atividade como parlamentar, que foi medíocre e, ao mesmo tempo, de profunda atitude antidemocrática. Né? Bolsonaro representa, e seu governo, sobretudo, todos os elementos que foram condenados pelos constituintes que elaboraram a Constituição de 1988. Seu governo é exatamente o não cumprimento dessa Constituição, e por isso mesmo adota uma política de confronto permanente, né, com todos aqueles que defendem, inclusive, os próprios artigos consagrados pela Constituição. É uma ameaça à democracia, mas, enfim, não sei se até o ano de 2022 ele manterá essa liderança nas pesquisas e, portanto, ainda é muito cedo para qualquer diagnóstico nesse sentido. E a ala militar do governo, Lincoln? Os generais do Palácio do Planalto estão em um silêncio, no mínimo, estranho. Você acredita que possa haver algo por trás dessa passividade momentânea dos militares? Os militares, eles travam uma guerra de posição diante da ala da estupidez, né? Vamos chamar assim, representada pelos adeptos do suposto filósofo Olavo de Carvalho, tido pelo próprio Bolsonaro como seu guru. Ambos, quer dizer, tanto os militares como essa turma olavista, eles têm em comum o anticomunismo, mas isso não tem sido bastante. Essa unidade anticomunista não se sustenta por si só. Os militares, eles adotaram Bolsonaro e estarão com ele desde que seus desatinos não provoquem rachaduras na corporação, né? Embora não se tenha informações precisas sobre eventuais divisões do alto comando da hierarquia militar. Agora, por outro lado, não se faz, hoje em dia, militares como antigamente, né? Os generais que ficavam anos e anos, não fosse a decisão, se não me engano, do general Castelo Branco, de reduzir a permanência na ativa, né? Dos militares, parece que por 4 anos, os generais, 4 anos, diferentemente do que ocorria antes. Eu me lembro que o general Cordeiro de Farias, por exemplo, chegou a ficar cerca de 40 anos na ativa, né? Tendo uma participação constante na vida política brasileira. Mas eram, independentemente desse maior tempo de atuação na vida ativa, era uma geração mais preparada, né? Hoje em dia, esses oficiais nas escolas militares, eles trabalham praticamente com apostilas e, portanto, não tem uma erudição, né, que era um traço quase que comum às grandes lideranças, muitas delas oriundas, inclusive, do tenentismo. De modo que é uma aparente passividade, mas eles estão permanentemente ativos no sentido do acompanhamento, do desdobramento desses primeiros anos, né, do governo Bolsonaro. Qual é a sua avaliação, Lincoln, para esse dossiê que foi produzido pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública contra antifascistas, que anteontem começou a ser alvo de julgamento no Supremo Tribunal Federal?
Voltamos aos tempos das perseguições políticas do período da ditadura, Lincoln. Ainda não conseguimos nos livrar desse fantasma? Me parece que é uma manifestação típica de um governo autoritário que prossegue na caminhada em direção à instauração de um regime totalitário. Esse perigo não é desprezível. Ora, você ter um dossiê que recolhe nomes de servidores e de pessoas influentes, sob a alegação de que são antifascistas, em primeiro lugar, assume uma espécie de defesa do próprio fascismo. Afinal de contas, a nossa Constituição de 1988, ela repele todas as possibilidades de retorno a regimes arbitrários, ditatoriais. De modo que essa preocupação de que há grupos ou pessoas isoladamente, seja no serviço público ou não, agindo no sentido de barrar o fascismo, é objetivamente uma defesa, consciente ou inconscientemente, de um governo que adota, se não proclama, pelo menos adota o fascismo. Então, a arbitrariedade chega a tal ponto que isso tem sido feito em paralelo às formas convencionais no trato da questão da inteligência. A questão da inteligência tem a ver com a defesa do Estado Nacional e, sobretudo, da segurança dos seus cidadãos. Essa tentativa de ideologizar a questão cria dificuldades muito grandes para o curso da nossa democracia. Vamos, portanto, aguardar que o Supremo Tribunal Federal se manifeste, como está sendo feito nesse momento, contra essa arbitrariedade. Ainda com relação à questão do dossiê dos antifascistas, eu queria acrescentar que é natural que um Estado tenha os seus órgãos de inteligência. Isso é comum a qualquer país. Agora, utilizá-lo para interesses particulares, interesses familiares, interesses ocultos, não manifestos, contraria fundamentalmente os princípios democráticos de um Estado que deve zelar pela segurança de todos e não pela segurança particular daqueles que eventualmente exerçam um cargo público. Agora, como é que a esquerda deveria atuar para tentar virar esse jogo, Lincoln? Esses ideais conservadores cada dia mais ganham espaço com o Jair Bolsonaro. Eu não observo uma reação coordenada dos partidos ditos progressistas. É possível se construir um clima de unidade nas legendas de esquerda com a elaboração de um projeto de país? Olha, eu penso que essa questão da unidade das esquerdas diante das ameaças que nós estamos acompanhando por parte de um governo que não é apenas de extrema-direita, né, o que por si só já provoca uma preocupação muito grande na medida em que tem como, não como adversários, mas como inimigas as forças de esquerda, porque é assim que o governo Bolsonaro trata todas as correntes ligadas a essa área das esquerdas,
sejam os trabalhistas, socialistas, comunistas, social-democratas, enfim, essas correntes são tidas como anti-brasileiras ou antinacionais, antipatrióticas, o que é uma forma de desqualificá-las diante do seu eleitorado, que reproduz essas avaliações. E é necessário que as esquerdas entendam duas coisas. Em primeiro lugar, que é preciso continuar, sem dúvida alguma, a definir esse governo como um governo antipovo, na medida em que, objetivamente, as medidas adotadas até agora não contemplam os interesses populares. Por outro lado, é um governo que se torna subalterno, subserviente aos interesses do grande capital, representado pelas grandes corporações financeiras mundo afora. Então, é necessário que essa campanha seja dirigida no campo político nessa direção. Agora, a construção de um projeto nacional passa por um fórum que deve contemplar todas as forças civilizatórias, não apenas de esquerda, mas as forças que têm algum compromisso com esse desmando do governo Bolsonaro. Dessa forma, a gente pode caminhar em dois planos. No plano da unidade das esquerdas, que é um objetivo que deve ser permanente. E no outro plano, que é o isolamento do governo Bolsonaro, que é um governo antipatriótico e antipopular. Porque as duas coisas são comuns à orientação desse governo. Olha, completando aqui uma frente antipandemia, com todas as forças políticas, já seria objetivamente um passo para angariar credibilidade junto ao povo. Porque o que a gente mais ouve por aí, de pessoas realmente ligadas ao povo, não organizado completamente, colocado à margem do processo político, é que eles não encontram um canal para expressar as suas demandas, os seus interesses, suas reivindicações. O parlamento não consegue traduzir isso em termos concretos, não é? Então, é um desafio permanente que eu acho que só mesmo um fórum das esquerdas poderia, quem sabe, elencar elementos que pudessem favorecer a confecção desse projeto nacional, que está mais ou menos claro para muita gente, mas é preciso ser materializado de alguma forma. Para finalizar, Lincoln, o que você acha que a história reserva para o Jair Bolsonaro? Como o presidente deve ficar marcado para as próximas gerações? O governo Bolsonaro será visto pela história como um governo de fracasso. Fracasso no combate ao que se propôs, à corrupção, tendo em vista ter se aliado exatamente aos agentes corruptos, ligados tanto aos setores congressuais quanto aos grupos paramilitares que exploram as populações mais desassistidas. Trata-se, portanto, de um governo que será entendido como um passo errado na história do país, provocando um terrível retrocesso que terá que ser superado com muita dificuldade, muito esforço do povo brasileiro.
O único paralelo que se pode fazer seria o que aconteceu com a Alemanha depois de Hitler, que teve que se submeter a um julgamento histórico que transformou o nazifascismo, representado e liderado pela Alemanha, como um dos momentos mais tristes da humanidade. Tanto esse governo, que nada tem feito para superar as mazelas de origem escravocrata no Brasil, que tem desprezado os povos nativos, as comunidades indígenas, e tem perseguido todas as manifestações culturais e desprezado a educação como elemento estratégico, será, sem dúvida alguma, um governo condenado pela história. Lincoln Pena, muito obrigado por novamente estar conosco aqui no Faixa Livre. Eu te desejo um ótimo dia de trabalho e um forte abraço. Eu gostaria de, ao concluir esse bate-papo aqui no Faixa Livre, dizer que nós vivemos num momento de grande apreensão do ponto de vista do funcionamento da democracia, ainda que limitada, ainda que institucionalizada, ainda que não tenha uma dimensão social como nós gostaríamos que ela tivesse, mas, de qualquer maneira, é importante preservar as franquias democráticas para que a gente possa efetivamente construir uma sociedade, pelo menos, menos injusta e mais voltada para o atendimento às necessidades do povo brasileiro tão sofrido ao longo de toda a sua história. Eu, recentemente, escrevi o livro O Cabo, o Capitão e o Capital, que é um exercício de história comparada para mostrar que, às vezes, a transformação em algo natural de atitudes extremas, né, acabam favorecendo a caminhada de alternativas totalitárias. E isso aconteceu num país culto como a Alemanha, num país também tão bem informado como a Itália, e essas soluções que têm sido adotadas no sentido de impedir a livre manifestação das pessoas, né, de criar certos embaraços para a imprensa. Tudo isso acaba por criar um ambiente de naturalidade para a ascensão do que há de pior no cenário político, que é a acomodação, né? Fazer com que as pessoas deixem de lado a sua indignação. Então, eu gostaria que a gente tivesse a esperança de que esse tempo vai passar, tanto a pandemia vai ser superada, como certamente o bom senso vai acabar predominando no processo de escolha dos nossos dirigentes. Um grande abraço a todos e que todos se cuidem. Conversamos aqui com o professor de História da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ, e presidente do Movimento em Defesa da Economia Nacional, o MODECON, Lincoln de Abreu Pena.
Dentro desse processo de transição que vem ocorrendo no programa nos últimos tempos, os ouvintes que desejam ajudar a manter o Faixa Livre no ar devem passar a fazer as suas contribuições na conta em nome da Associação de Funcionários do BNDES, a AFBNDES, cuja agência é a do Banco Itaú, de número 1964, conta corrente 03004, dígito 1. Repetindo, Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. O CNPJ da AFBNDES para a realização dos depósitos de quem não é cliente do referido banco é o 33984550-0001-41. Repetindo, o CNPJ da AFBNDES é o 33984550-0001-41. Lembrando que todos os recursos depositados nesta conta são destinados exclusivamente ao financiamento dos custos do Faixa Livre. Para quem não conseguir anotar as informações referentes à conta, elas estão disponíveis no nosso site, o www.programafaixalivre.com.br, e nas nossas redes sociais, no Facebook, Twitter e Instagram. É importante lembrar que os ouvintes que têm depósitos agendados para a antiga conta da AEPET devem fazer a mudança do agendamento no seu respectivo banco. Repetindo mais uma vez a conta da AFBNDES do Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. Vamos agora ao nosso primeiro intervalo. Voltaremos daqui a pouco. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Já voltamos, ouvintes, e agora eu saúdo o delegado de Polícia Civil e um dos idealizadores do movimento Policiais Antifascismo, Orlando Zaccone. Orlando Zaccone, bom dia. Bom dia, Anderson. Prazer estar de volta aqui no Faixa Livre. Obrigado pelo convite. Zaccone, eu quero te agradecer por mais esse diálogo conosco aqui no Faixa Livre. Zaccone, na última terça-feira, você e mais alguns daqueles servidores que foram citados no dossiê produzido pela Secretaria de Operações Integradas, a SEOP, do Ministério da Justiça e Segurança Pública, tiveram uma reunião virtual com a ministra do Supremo Tribunal Federal, Carmen Lúcia, relatora da ação na corte que julga mais esse absurdo promovido pelo governo de Jair Bolsonaro. Primeiro, eu gostaria que você dissesse aqui para os nossos ouvintes como foi essa reunião. Então, na verdade, a reunião não foi somente com policiais antifascismo, eu estava lá representando o movimento, né? Mas havia também o Paulo Sérgio Pinheiro, que foi um dos intelectuais citados, né, pelo vazamento do dossiê pela reportagem do UOL, né? A produtora cultural Paula Lavini, representando 342, né, que tem nos apoiado, né, no sentido de, né, buscar, né, as informações necessárias para que a gente saiba qual o nível, né, de perseguição política que está sendo costurada em relação ao nosso movimento. É, e foi muito bom, o senador Randolph também estava presente, que ele que é o autor da DPF. É bom consignar que a ministra também se reuniu, né, com o ministro da Justiça, né, para pegar informações de todos os lados antes de fazer o seu relatório, que foi apresentado ontem pelo STF, né, e inclusive com um julgamento que até esse momento, né, nos é favorável, né? Ou seja, a maioria dos ministros entenderam, né, por violação de direitos fundamentais, né, violação da Constituição brasileira, né, a investigação de pessoas por posicionamento político, principalmente sendo essas pessoas servidores públicos. Mas, independente de sermos servidores, né, qualquer pessoa não pode ser, né, sujeito, né, de uma investigação pelo fato de ser um opositor do governo. Isso viola nossa Constituição, isso viola princípios de ordem democrática. O que é que vocês do Movimento Policiais Antifascismo requisitaram ao STF, Zaccone? A ministra Carmen Lúcia se mostrou interessada em atender às demandas de vocês?
Então, na verdade, não havia ali, né, um momento de fazermos pedidos, né, à ministra. Né? Simplesmente foi um momento em que nós nos apresentamos. Né? Na verdade, o movimento Policiais Antifascistas é um movimento recente, muito pouco conhecido. Provavelmente, a ministra nunca tinha ouvido falar do nosso movimento. E nós tivemos a oportunidade de nos apresentar. E foi importante porque nós deixamos consignados que o nosso movimento não é um movimento anônimo. Muito pelo contrário, nós já fizemos alguns congressos, encontros nacionais, né, instituições como a OAB do Rio de Janeiro, como a ABERIA, né, como a Universidade Federal de Pernambuco. Estivemos num congresso no Fórum Social Mundial e o documento do qual, né, partiu o dossiê, que foi, né, o Manifesto dos Policiais Antifascismo pela Democracia, ele foi assinado, né, por mais de 500 policiais, né, de todo o Brasil. Então, nós não estamos falando de um movimento que está articulando nos subterrâneos. Não, nós estamos sob o holofote da democracia. E isso foi muito importante. E como é que vocês, que foram alvo desse dossiê, Zacone, que nada mais é do que um instrumento de perseguição político-ideológica, viram esse julgamento que aconteceu essa semana no Supremo Tribunal Federal? Então, Anderson, nós vimos com muita alegria, né, essa vitória, que não foi uma vitória do movimento dos policiais antifascistas, foi uma vitória da democracia, né, porque significa que nós ainda temos uma Constituição Federal em vigor, vigendo, né, na nossa República. Isso significa que o Supremo Tribunal Federal aponta para a garantia do Estado Democrático de Direito, né, e esse Estado Democrático de Direito deve contemplar, inclusive, o direito de manifestação de opositores ao governo, né, mesmo sendo esses policiais, servidores públicos e policiais, né? Porque é um direito da nossa cidadania, né? Enquanto trabalhadores, né? Servidores públicos, e isso não pode ser retirado dessa forma, né? Principalmente, né, nesses subterrâneos que tem uma roupagem, né, de inteligência, mas que no fundo visa, né, fazer o controle dos oponentes. Então, sabe, nós somos muito gratos ao senador Randolfo Rodrigues, que propôs essa DPF, né? Os policiais antifascismo gostariam inclusive de consignar, né, a nossa eterna gratidão a ele, que se mostrou, né, enquanto parlamentar, uma pessoa comprometida, né, com a luta pela democracia em nosso país. Agora, falando francamente, Zacone, você ainda observa o nosso judiciário em condições de conter os arroubos autoritários do bolsonarismo? Nós tivemos aí, nesses últimos dias, mais um episódio lamentável envolvendo essa militante pró-governo, Sara Geromini, que incentivou seus seguidores de extrema-direita a tentarem impedir o aborto de uma criança de 10 anos que foi estuprada pelo seu próprio tio. A tal da Sara, que cumpre medidas cautelares, usa uma tornozeleira eletrônica, divulgou nas redes sociais o nome da menina e o endereço do hospital, e até agora o judiciário nada fez contra essa criminosa. Eu te confesso que anda difícil confiar na nossa justiça, Zacone. Então, Anderson, eu acho que no caso específico dessa ação da Sara Winter, né, em relação aos manifestantes que foram até o hospital, né, ofender uma menina estuprada como se ela fosse, né, responsável, culpada pelo seu próprio estupro, né, isso acho que não daria nem tempo hábil, porque o judiciário não foi provocado. É importante a gente também observar os limites dos poderes, né? O judiciário, ele não pode agir de ofício, né? Ele precisa ser provocado. Então isso tudo requer um certo tempo, precisa que ou o Ministério Público, ou um órgão legitimado, né, entre, né, em juízo solicitando uma medida em relação a qualquer desvio de conduta ou prática criminosa, né, de uma pessoa a qual o judiciário poderia, né, através das suas diversas competências, né, atuar. Então, mas eu acho que quando o judiciário tem sido provocado, e aí nós estamos falando do STF, o Supremo Tribunal Federal tem tido posições muito favoráveis à democracia. E a decisão de ontem foi uma dessas decisões importantes. Mas o judiciário também está em disputa. E isso eu já não estou falando do STF. Muito embora também a decisão não tenha sido unânime em relação, né,
a inconstitucionalidade do dossiê. É, alguns ministros, como o ministro Marco Aurélio, que é um ministro imprevisível, chegou a dizer que por razões de segurança, né, o Ministério da Justiça poderia promover dossiês, né, para monitorar qualquer pessoa. E isso é um voto muito perigoso, né, mas que realmente foi derrotado. Então, acho que o Supremo Tribunal Federal ontem se mostrou capaz de ser o guardião da Constituição. Agora, no que diz respeito às decisões nas instâncias inferiores, na primeira instância, nos tribunais, existe uma disputa. Né? Existe uma disputa entre um campo de magistrados que querem, né, fazer vigir a Constituição, um campo, né, de magistrados comprometidos com a democracia, e existe um campo de magistrados que realmente, né, querem dar uma roupagem legalista, né, a determinadas ações que violam a Constituição. E essa disputa sempre aconteceu, mas hoje ela está mais visível, né? Então, acho que nós temos que dar espaço para que esses magistrados que estão, né, constantemente, né, nas suas decisões, lutando para garantir os preceitos constitucionais sejam mais ouvidos, né? Eu quero deixar aqui, inclusive, consignar, né, a importância de magistrados no nosso estado, João Batista Damasceno, né, juiz e desembargador aqui do Rio, que já esteve muitas vezes aí no programa Faixa Livre, que é uma pessoa importante, né, e num campo político como o dos Juízes para a Democracia, Associação Nacional de Juízes para a Democracia, muito importante nessa disputa, né? Então, nós estamos também nessa disputa política, né, no sentido de buscarmos as reais funções de um poder judiciário no Brasil. Ou seja, se é um poder judiciário que visa, por razões de segurança, suspender a Constituição na forma de um estado de exceção, ou se é um judiciário comprometido com a democracia, né, que não vai usar nenhum argumento capaz de suspender a Constituição. Né? Então, acho que, a não ser naquelas hipóteses previstas na própria Constituição, que não é o caso, né? Nós não estamos num estado de sítio, num estado de defesa. Então, acho que é importante consignar essa disputa e valorizar os magistrados que estão, né, na linha de frente lutando pela democracia. Mudando um pouco de assunto, Zaccone, nós tivemos aí nos últimos dias a ampliação pelo STF das medidas que restringiram as ações policiais em favelas do Rio de Janeiro durante a pandemia. Pelo que decidiu a maioria dos ministros da Suprema Corte, não se pode mais usar helicópteros nessas ações, a utilização de escolas e hospitais como base policial em operações está proibida, entre uma série de outras coisas. Qual é a sua avaliação para essa importante decisão do Supremo, Zaccone? Então, mais uma vez, reforçando que o judiciário foi provocado, né? Essa ação foi interposta pelo deputado federal Alessandro Molon, do PSB, e foi muito importante a decisão do STF no sentido de garantir, né, direitos fundamentais de moradores de regiões como as favelas do Rio de Janeiro. É nessa disputa que nós estamos falando, né? Porque por razões de segurança, nós temos uma tradição, né, que venha excepcionando a Constituição, né, para, por exemplo, autorizar busca e apreensão coletiva em favelas, coisa que não está prevista na lei, né, autorizar sobrevoo de aeronaves, né, colocando, né, inclusive o direito à habitação dos moradores, né, em risco, porque pouco se fala, mas muitas moradias são destelhadas, né, por conta desses sobrevoos, sem contar, né, que essas aeronaves se transformam em base, né, para que atiradores de elite, né, realizem disparos para dentro da favela, né, criando uma tensão, né, não só do ponto de vista do perigo a que aquelas pessoas são expostas nas suas vidas, mas principalmente numa tensão, né, psicológica. Outro dia eu estava conversando com uma pessoa que reside em Jacarepaguá, próximo, né, próxima do aeroporto de Jacarepaguá, e ela diz o quanto é tenso o barulho de aviões, aeronaves,
perto da sua residência. E olha, né, que eles estão voando numa distância muito maior do que os sobrevoos que esses helicópteros da polícia fazem na favela. Né? Então, e sem disparar arma, né, sem disparar armas de fogo, né, para dentro do seu condomínio. Então, acho que pensar um pouco, né, nas condições daqueles que são sempre esquecidos, né, e principalmente respeitar e garantir a Constituição, né, para aqueles que sempre foram colocados à margem, né, do nosso sistema de justiça, foi uma decisão muito importante do STF. E assim como eu cumprimentei o senador Randolph pela DPF, eu devo também cumprimentar o deputado federal Alessandro Molon por essa iniciativa, né, de garantir, né, direitos fundamentais para moradores de comunidades faveladas. O curioso é que quem abriu divergência a essas medidas, Acone, foi justamente o Alexandre de Moraes, que foi ministro da Justiça do Temer e secretário de Segurança Pública do Estado de São Paulo durante a gestão de Geraldo Alckmin, uma figura que sempre defendeu esse tipo de ação ostensiva das forças de segurança. Não dava para esperar outra coisa dele, não é, Zacone? Bom, o ministro Alexandre de Moraes representa um campo de pensamento, né, que aposta, né, no confronto armado, né, e no enfrentamento bélico para as questões, né, criminais. Ou seja, um pensamento numa linha militar que aponta para que violência gera compreensão. Mas, na verdade, após quase 30 anos de militarização da segurança pública em nosso país e aumento, intensificação, né, do uso da força, né, e de equipamentos bélicos para o enfrentamento da questão criminal, a coisa só piora. O que significa que talvez, né, essa forma de atuar não vise a solução do problema, mas se constitua numa forma de controle de determinados espaços sociais, como o espaço da favela. Né? Então, o que está em debate hoje é até que ponto, né, o argumento da segurança ele pode suprimir direitos e garantias fundamentais. Eu acho que muitos apostam, né, que por questões de segurança, isso não é só no Brasil, mas em todo o planeta, né, o Alexandre de Moraes, o ministro Alexandre de Moraes, com certeza ele não está sozinho nessa forma de pensar, né, que por questões de segurança, a suspensão de normas constitucionais pode ser um caminho para se chegar, né, numa possibilidade de governança, né, ou seja, uma forma de governo. A segurança pública passou a ser vista como uma forma de governar. E, do outro lado, né, nós temos o Estado de Direito, né, que quer se opor a esse Estado policial, né, fazendo com que, né, não haja possibilidade de se excepcionar normas pétreas, normas, né, fundamentais previstas na Constituição, né, inclusive sob o argumento da segurança. Essa disputa, ela é constante. Hoje, no Brasil, nós temos essa disputa mais clara, né, porque nós temos acesso, né, a TV Justiça transmite, né, os julgamentos do STF, né, nós temos aí uma série de possibilidades de acompanhar de perto essas divergências, mas essa disputa entre a segurança e o direito, né, entre as razões de Estado de segurança, razões de segurança, né, e a garantia de direitos fundamentais, ela continua em jogo no Brasil há muito tempo, né, ela já está aí há muito tempo, continua em jogo, e infelizmente, né, a disputa é feita nos casos concretos, e nesse caso, né, a divergência foi colocada pelo ministro, né, que realmente, conforme você falou, tem um histórico a favor do enfrentamento, a favor do uso da força policial como solução para problemas, mas isso no Brasil e no mundo inteiro nunca se mostrou eficaz. Agora, por que se demorou tanto para a implementação desse tipo de medida pelos judiciários, Acone? O índice de letalidade por ação policial aqui no Rio de Janeiro sempre foi altíssimo, e os números foram reduzidos justamente quando se proibiu as operações, a não ser em casos muito excepcionais. Se o executivo adota essa política de extermínio, por que o judiciário nunca agiu para combater essa verdadeira matança nas comunidades pobres? Então, Anderson, conforme eu falei anteriormente, o Poder Judiciário ele só pode agir
quando provocado. Ele não age de ofício. Isso diz respeito à própria estrutura da divisão dos poderes, né, e da própria existência da democracia. Evidentemente que nós precisamos de mais pessoas, como o deputado Alessandro Molon, né, políticos, né, que tenham, né, essa legitimidade, né, para exercer controle de atos do Poder Executivo, porque nós estamos falando aí, né, de ações que estão em curso, né, em políticas de segurança que são definidas pelos poderes executivos, né, principalmente dos estados. Então, acho que é importante que outras agências, como o próprio Ministério Público, né, passe também a exercer esse papel de fiscal, né, de fazer o controle externo das polícias, né? Impressionante, né? O Ministério Público, ele tem essa incumbência, né, constitucional, e ele age muito pouco no sentido, né, de provocar o judiciário, né, na contenção desses abusos das políticas de segurança no desrespeito a direitos e garantias fundamentais. Para encerrar, Zaccone, você acha que esse tipo de decisão do Supremo Tribunal Federal pode incentivar políticas de segurança pública que se utilizem da inteligência, da investigação, ao invés de se adotar o uso da força como acontece atualmente? Você acha possível que nós entremos em um novo momento nesse tipo de ação no nosso país? Eu acredito que não. Muito embora essa decisão seja comemorável, né, e se constitua efetivamente, né, em algo que possa reduzir danos, né, para aqueles que habitam, né, as favelas cariocas, né, e principalmente porque ela não se limita somente ao período de pandemia e acabou sendo estendida por um período maior, fazendo, né, algumas restrições importantes, como do uso do helicóptero, é necessário que a gente pense num projeto político para o Brasil, né, onde nós possamos retomar o debate necessário, né, da construção de políticas de segurança que garantam a defesa de direitos humanos. Em algum momento do debate político em nosso país, né, nós fomos derrotados. E isso não veio só da direita, não, inclusive com participação de setores da esquerda, que defenderam a ideia de que política de segurança não poderia, né, se voltar somente para garantia de direitos fundamentais, porque isso seria garantir direito de bandido. Essa vinculação de direitos humanos com garantia de direito de bandido foi um discurso construído no ambiente social, voltado principalmente para atacar governos populares importantes em nosso país, que buscaram construir uma política de segurança pautada na garantia de direitos fundamentais, na garantia dos direitos humanos. No Rio de Janeiro, então, é um exemplo clássico, né, os ataques que sofreu o governo Leonel Brizola, né, justamente por tentar, né, de uma forma corajosa, né, estabelecer um novo projeto de segurança pública, principalmente pós-ditadura militar. Então, infelizmente, nós fomos derrotados nesse debate, porque o argumento era que esse tipo de política não freava o crescimento da violência urbana, que esse tipo de política não freava, né, os índices criminais, e que a aposta, portanto, seria em políticas de segurança voltadas para o enfrentamento armado e violento, né, contra criminosos armados, e que isso seria a solução. Só que 30 anos se passaram e essa solução realmente se mostrou ineficaz, porque nós não conseguimos avançar um milímetro, né, no enfrentamento dessas questões todas que foram colocadas há 30 anos atrás. Na época se dizia que o governo Brizola era responsável pelo crescimento do tráfico de drogas no Brasil. 30 anos de uso da força, de militarização da segurança, de políticas que não respeitam direitos humanos. E além daqueles grupos que haviam lá atrás, né, como Comando Vermelho, Terceiro Comando, hoje nós temos na cena grupos muito tão violentos e tão perigosos, né, ou até mais perigosos, né, que seriam as milícias, né, que apareceram exatamente com esse discurso. As milícias surgem com o discurso de que era possível fazer, né, uma segurança de determinados espaços, né, para proteger a comunidade do tráfico de drogas. Hoje não existe uma área de milícia que não venda droga. Então, quer dizer, existe toda uma hipocrisia, né, e uma falácia nos discursos que foram utilizados, né, para atacar,
governos que tentaram em nosso país construir um projeto de segurança voltado para a garantia de direitos fundamentais, principalmente da população pobre. Na época, o governo Leonel Brizola, por exemplo, há 30 anos atrás, já proibia o uso de aeronaves no espaço das favelas. Quer dizer, vamos falar sério, o STF está reinventando a roda, porque a roda já foi inventada há muito tempo atrás. Só que quando o governo Leonel Brizola proibiu o uso de aeronaves em operações policiais, quando proibiu operações policiais no horário escolar, tudo isso que está sendo decidido hoje, que foi decidido pelo STF, já tinha sido implementado no nosso estado por um governo popular. Mas esse governo popular foi atacado justamente nessa área, como se ele fosse responsável por toda a desordem social de um modelo econômico que tinha sido estabelecido não pelo governo Brizola, mas que tinha sido estabelecido globalmente, gerando essa série de contradições e do crescimento da miséria, da pobreza, do abandono das classes populares no que diz respeito à sua existência social, no que diz respeito ao saneamento básico, no que diz respeito à saúde, no que diz respeito à educação, habitação, tudo que nós temos até hoje, mas só se pensa em segurança. Eu queria consignar também que nós temos que começar a pensar na segurança para fora da segurança. Quando perguntavam para o Brizola qual era o projeto dele de segurança, ele respondia: meu projeto de segurança são os CIEPs. Então acho que é importante, principalmente agora, nesse momento eleitoral, nós vamos ter eleições municipais, que esse tema seja colocado dentro da sua real compreensão, Segurança não é só, o uso de forças policiais, Segurança é justamente a garantia do acesso, aos direitos básicos para toda a população, Isso seria, já algo que nos levaria para uma plataforma completamente diferente dessa que nós estamos aí há 30 anos, Se o nosso projeto tivesse funcionado, projeto de educação que tinha sido proposto, tempo integral, crianças na escola, nós talvez não teríamos essa realidade que nós estamos vivendo hoje. Orlando Zaccone, muito obrigado mais uma vez por essa entrevista aqui para nós no Faixa Livre. Eu desejo a você um ótimo final de semana e mando o meu abraço. Anderson, nós é que agradecemos, agradeço em nome dos policiais antifascismo por esse espaço, e fico sempre à disposição de vocês, quando for necessário, Um bom dia aí para todos os ouvintes também. Conversamos aqui com o delegado de Polícia Civil e um dos idealizadores do movimento Policiais Antifascismo, Orlando Zaccone. E agora eu aproveito para retomar a leitura dos recados de vocês, ouvintes, que, como sempre, estão muito atrasados aqui na minha mão. O Raimundo Nonato, lá pelo Facebook, diz: Trincheira Democrática Brasileira, aqui você aprende a pensar. Obrigado aí pelos elogios e pela audiência, Raimundo. Um abraço para você. No nosso site, na entrevista com o Roberto Requião, o Florisval Vicente Ferreira diz: parabéns, grande Requião, não desista. Também no nosso site, na entrevista com o ambientalista Rogério Rocco, o André do Morro da Formiga diz: bom dia, excelente entrevistado, considerações dignas de credibilidade e atenção, feitas por quem aparentemente não tem intenção de usar uma causa tão relevante em vista de objetivos pessoais. Obrigado aí pelo teu comentário, André. A gente vai passar o teu recado lá para o Rogério. Na entrevista com o Breno Altman, também lá pelo nosso site, a Dirce Veiga diz: sempre aprendendo com o Altman. Obrigada. Já o Wilson Lopes, agora no Facebook, na mesma entrevista, ele diz: excelente entrevista. Tá aí, dois elogios à entrevista que nós fizemos com o jornalista Breno Altman. Pelo nosso Instagram, o Ivan Antero Gomes, do bairro de Fonseca, em Niterói, diz o seguinte: bom dia para todos da equipe Faixa Livre. Bom dia para você também, Ivan. Eu espero que você esteja ouvindo o programa hoje. O André Luiz Carvalhosa Martins, no Facebook, também nos manda um bom dia. Bom dia para você, André. Já o Antônio Roberto Caldeira Bergossi comenta: parabéns, Faixa Livre. Programa essencial. Obrigado pelo elogio e também pela audiência de sempre, Antônio. Já no nosso site, na entrevista que nós fizemos com o economista Cláudio Oliveira, lá da Petrobras, o Ari Osvaldo Freire diz: o governo de Jair Bolsonaro foi eleito para destruir a nação brasileira. Com sua grande incompetência de administração, vai terminar o governo com a falência do país.
Infelizmente, você tem razão, Oswaldo. O governo de Jair Bolsonaro está claramente dedicado a entregar o país a esses neoliberais que estão no comando da nossa nação já há algum tempo. Nós estamos aqui para diariamente tentar combater todo esse processo e esse projeto de entrega do Estado Nacional. Obrigado aí pelo teu recado e pela tua audiência, Oswaldo. No nosso site, na entrevista com o professor Francisco Carlos Teixeira, o Manuel Domingos faz um elogio aqui, diz: muito bom, Chico. Já no Facebook, a Ana Amélia Lins Cavalcante diz: é preciso informar o CNPJ da titular da conta do Itaú para os que não têm conta lá possam fazer o depósito de contribuição ao programa. Muito bem lembrado, Ana. Depois do teu comentário, eu fiz a inclusão do CNPJ da FBNDES no anúncio do nosso número da nossa conta para depósito de vocês, ouvintes. Eu te agradeço aí a lembrança, Ana. Agora temos aqui dois comentários para essa entrevista do Cláudio Oliveira. O Henrique Sotoma, no site do Faixa Livre, ele diz: é, infelizmente, o governo Bolsonaro está na presidência do Brasil para acabar com as empresas brasileiras e os empregos que ainda restam e entregar de vez o Brasil para ser uma colônia. Já no site da EPET, o Jorge Nobre diz: Cláudio, chega a ser comovente a sua árdua luta ao defender a nossa Petrobras e o Brasil dos abutres predadores de plantão. Aquele abraço. Muito obrigado a vocês, Henrique e Jorge, pelos comentários aí em relação à entrevista com o Cláudio Oliveira. Novamente aqui na entrevista com o Roberto Requião, o Lene Dias Fabre diz: sempre alerta, estamos juntos, governador Requião. Outro comentário aqui em referência à entrevista do Cláudio Oliveira, o Jorge Roberto Farias, no site do Faixa Livre, diz: excelente palestra e diagnóstico sobre a situação da Petrobras e o crime lesa-pátria que se iniciou contra a empresa a partir de 2016. Obrigado aí pelo teu recado e pela tua audiência, José Roberto. Já no nosso Facebook, na entrevista que nós fizemos com o delegado de Polícia Civil Orlando Zaccone, a Eliana Granja diz: os fascistas se declararam claramente. Cassação da chapa Bolsonaro-Mourão já. É verdade, Eliana. Nós também defendemos aqui a cassação da chapa pelo Tribunal Superior Eleitoral. Vamos esperar que os juízes lá da corte tenham esse entendimento também de todos os crimes que foram cometidos pelo Jair Bolsonaro, especialmente no que diz respeito a essas fake news, que tiveram influência direta no nosso processo eleitoral de 2018. Te agradeço mais uma vez o recado, Eliana. Enquanto isso, no nosso YouTube, o Alfredo Jorge Martins faz uma pergunta aqui ao Wadir Damus, o advogado. Ele diz: Wadir, o Lula vai divulgar a lista do Odebrecht? Alfredo, eu realmente não sei se isso vai acontecer, mas de toda forma eu vou anotar aqui a tua pergunta para uma próxima oportunidade eu questionar isso ao Wadir Damus, tá bom? O Alfredo novamente comenta, ele diz: o Faixa Livre é a verdadeira trincheira. Obrigado aí pelo teu questionamento e pelos teus elogios, tá bom, Alfredo? Um abraço para você. No nosso Instagram, o André Farias diz: valeu, Faixa Livre, estamos juntos. Estamos juntos mesmo, André. Eu te agradeço a audiência e os comentários aqui no nosso Instagram. Já no nosso YouTube, o Marco Schneider diz: ouço e assisto o velho jornalista Milton Temer há anos. Concordo que o jovem e brilhante Anderson Gomes tem mantido a mesma força crítica do Faixa. Os editoriais são agudos e primorosos. Marcos, muito obrigado pelos teus elogios. A gente tenta aqui manter a qualidade do Faixa Livre. Eu tenho me esforçado para que os ouvintes se sintam representados aqui nessa trincheira, com a difícil missão que eu tenho de substituir o Paulo Passarinho nesse momento difícil que o país atravessa. Eu te agradeço muito o teu recado e os teus elogios, tá bom, Marcos? No YouTube, o Moisés Lima diz: bom dia, família Faixa Livre. Hoje, 12 de agosto, estava a escutar a entrevista do grande Milton Temer pelo app quando abruptamente foi interrompida. Entendo os problemas financeiros do programa, mas é preciso ter cuidado com os veículos de transmissão, pois impede o bom acompanhamento do nosso querido Faixa e causa um desprestígio ao grande esforço do trabalho de vocês. Um forte abraço a todos. Pois é, Moisés, você tem toda a razão. Infelizmente, a gente tem enfrentado diversos problemas técnicos na veiculação do Faixa Livre. Isso já vem acontecendo há pelo menos 3 semanas. Nós aqui da equipe de produção do programa já entramos em contato com os técnicos para que de alguma forma eles resolvam os problemas, isso tanto na Bandeirantes quanto o profissional responsável pelo streaming do Faixa Livre. A nossa equipe técnica está trabalhando para resolver esses problemas. Eu peço mil desculpas a vocês, ouvintes, mas a gente tem trabalhado de todas as maneiras aqui para colocar o programa Faixa Livre no ar com toda a qualidade que vocês merecem. Para quem puder, eu recomendo que ouça o programa momentaneamente pelo rádio, para quem tiver essa disponibilidade. No nosso aplicativo e no nosso site, a gente tem trabalhado para resolver todos esses problemas, tá bom, Moisés? Mais uma vez, mil desculpas e obrigado pela tua audiência e pelo teu recado.
Também no YouTube, a Yolanda Rezende diz: assista o Faixa Livre pelo YouTube, é perfeito. Ouço todos os dias. Que todos os ouvintes curtam e compartilhem para ajudar o programa. Parabéns, equipe Faixa Livre. Muito obrigado, Yolanda, pelo teu recado, pelos teus elogios. E fica aí a dica para quem não consegue acompanhar o programa pelo nosso site, pelo nosso aplicativo, momentaneamente, que acompanhe essa transmissão que é feita lá pelo nosso YouTube diariamente. O nome do nosso canal no YouTube é o Faixa Livre. Já o perfil AlMac manda um bom dia aqui. Bom dia para você também. O Zenóbio no YouTube também diz o seguinte: frente de esquerda com que esquerda? Qual seria o programa da mesma? Pois é, Zenóbio, a gente tem perguntado dia após dia isso aqui para os nossos comentaristas, para os políticos que têm cargos na institucionalidade, e me parece que não há muita intenção de se produzir um programa unificado de esquerda para o nosso país. Infelizmente, a realidade é essa, e nós aqui do Faixa Livre temos lutado diariamente para tentar mostrar para os nossos políticos a necessidade de união das legendas de esquerda e a construção de um projeto de país. Obrigado mais uma vez pelo teu recado, Zenóbio. O Zenóbio outra vez participa aqui. Ele diz: tratar a pandemia como caso clínico continua sendo um erro, pois o que temos é um poder determinando a vida, o biopoder. Se as estruturas do poder estivessem entrado para proteger a vida, teríamos em torno de 25 mil mortes. A área de saúde precisa dar consciência política às suas ações. Tá aí o importante recado do Zenóbio. Obrigado aí mais uma vez, hein? Lembrando que vocês, ouvintes, podem nos enviar recados através das nossas redes sociais, no Facebook, Twitter e no Instagram, também pelo nosso site, que é o www.programafaixalivre.com.br, pelo nosso canal no YouTube, que é o Faixa Livre, e também pelo nosso e-mail, que é o ouvinte@programafaixalivre.com.br. Vamos agora a um novo intervalo, voltaremos já já. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, e agora eu já cumprimento o presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Empresa Brasileira de Correios, Telégrafos e Similares do Rio de Janeiro, o Sintect RJ, Ronaldo Martins. Ronaldo Martins, bom dia. Bom dia, Anderson. Bom dia, ouvinte do Faixa Livre. Bom dia aí à população do estado do Rio de Janeiro. Nós estamos aí, né, nessa luta, trabalhadores de Correios, para manter essa empresa pública, essa empresa que tem uma participação em todo o país, em todos os municípios, uma empresa que completou aí 356 anos de vida, né, desde lá de trás do Correio Mor, do Império, depois o departamento, a DCT, depois a Empresa Brasileira de Correio Telégrafo, que foi já em 69. Então, a nossa empresa é uma empresa que tem excelência na questão da logística, na questão também da entrega, né, de carta, de encomenda. Então, nós estamos nessa luta aí para poder fortalecer e lutar contra a privatização. Muito obrigado, Ronaldo, por novamente conversar conosco aqui no Faixa Livre. Ronaldo, primeiro eu gostaria de parabenizar vocês do Sintect e a maioria dos outros sindicatos de trabalhadores dos Correios por aderirem a essa importante greve da categoria em busca de direitos e contra esse governo entreguista de Jair Bolsonaro. Para começar, Ronaldo, qual é o objetivo de vocês, profissionais dos Correios, com essa greve? Quais as reivindicações dos trabalhadores? Então, como eu falei aqui no início, né, da nossa fala, o objetivo é restabelecer a legalidade do acordo coletivo de trabalho, né? Porque ano passado, Anderson, a gente fechou um acordo que, aliás, não foi um acordo, foi parar no TST, porque o Correio já ano passado já começou a tirar vários benefícios, foi uma campanha salarial muito delicada, porque já tinha sinais do que esse governo queria e da própria gestão da empresa. E nós construímos esse acordo nos tribunais, onde nós ali encaminhamos esses 2 anos de acordo, e o TST fez também conosco ali esse acordo de 2 anos. A gente se achou estranho o posicionamento do Correio, que passou alguns meses, foi recorrer do acordo, e depois levou ao Supremo Tribunal, na qual o ministro Toffoli deu também um posicionamento
favorável a liminar. E aí eu digo que é mais uma vez uma questão de uma anomalia, anomalia jurídica, porque houve de novo, de fato, um confronto entre os tribunais, né, Superior Tribunal Federal e o TST, onde o TST, que é o Tribunal do Trabalho, fechou um acordo com as federações, com os sindicatos e a empresa, né, e, estranhamente, o ministro Toffoli deu essa liminar e que gerou esse problema todo. Aí o que aconteceu? A empresa, esse ano, já a partir do dia 31 de julho, que terminou o nosso acordo coletivo, já no primeiro dia de agosto, retirou das 79 cláusulas do acordo coletivo, tirou 72, né? E aí, isso aí caiu um impacto muito grande perante os trabalhadores, essas retiradas de direitos, porque também a gente sinalizou também que é uma situação por parte da própria empresa do governo de esvaziar a empresa, retirar direitos dos trabalhadores para entregar a iniciativa privada, né? As empresas privadas de encomendas. Então tudo isso impactou muito e a gente teve que ir à greve. A diretoria da empresa já abriu algum canal de diálogo com os grevistas? Até que momento vocês, trabalhadores dos Correios, pretendem resistir nessa greve, Ronaldo? Então, Anderson, como eu falei aqui anteriormente, a empresa em nenhum momento abriu diálogo com os trabalhadores. Esse ano, devido à pandemia, quando a empresa retomou essas negociações e que nós da Findect, o nosso sindicato do Rio, São Paulo, Maranhão, Bauru, Tocantins, é filiado à Findect, a Federação Interestadual, nós demoramos aí para a mesa, porque para nós o entendimento com o acordo de 2 anos, né? Mas dentro da situação da questão da pandemia, as negociações elas se deu através de live, né, do distanciamento, né, cada um nos seus estados, né, federações que negociou. Nós chegamos já no último momento para poder negociar, mas em nenhum momento a direção da empresa, o presidente da empresa, o general Floriano Peixoto, teve qualquer diálogo com as federações e sindicatos. Então, realmente, são atitudes unilaterais, atitudes sem diálogo, que tem sido feito por parte da gestão da empresa, e isso está levando realmente, de fato, a esse tensionamento. Então, Anderson e os ouvintes, nós vamos esperar o desdobramento que termina na sexta-feira da votação do Supremo Tribunal Federal, quanto à questão se vai valer 1 ano ou 2 anos, para que as federações vá encaminhar a luta, né? Porque nós vamos ter uma assembleia sábado, já esperando que a votação, né? A votação do Superior Tribunal Federal. Então, nós já vamos aguardando isso. Agora, o que vai ser depois dessa votação? Aí as federações, os sindicatos vão fazer uma avaliação se continua com a greve ou se volta ao trabalho. Nós vamos avaliar isso no fim de semana. Agora, por que a direção dos Correios não atendeu à decisão do Tribunal Superior do Trabalho, tomada em 2019, que definiu a validade do atual dissídio coletivo da categoria até 2021? Esse governo ignora completamente decisões judiciais, Ronaldo? Então, Anderson, a empresa, ela não atendeu a questão do TST, porque, de fato, tanto a empresa quanto o governo, e aí Paulo Guedes também junto, é a situação da privatização da empresa, né? A gente lembra aí que Paulo Guedes, logo assim que o governo Bolsonaro foi eleito, junto também com o próprio presidente Bolsonaro, colocou várias empresas ali no grau de privatização, inclusive o Correio. Então, quando a empresa recorreu do TST após firmar um acordo e procurar o Superior Tribunal Federal, era para retirada de direitos, como ela fez na mesa de negociação esse ano. O que ela queria? Ela queria retirar tudo, e aí o general, mais uma vez subserviente ao interesse do capital privado,
né, se sujeitou a ter essa posição tão desrespeitosa com os trabalhadores. Para você ter uma ideia, de 79 cláusulas, foram retiradas 72, né? E agora, já no início do mês de agosto, a empresa já apresentou a caixa de ferramenta para os trabalhadores com retirada de ganhos históricos dos trabalhadores, houve retirada de 4 tickets alimentação, houve retirada do auxílio creche, houve retirada do auxílio para crianças especiais, houve redução drástica do adicional noturno, dos companheiros que trabalham noturno, houve retirada do adicional de férias, e, enfim, do adicional de risco. Então, várias situações que teve impacto muito grande no orçamento dos trabalhadores, na questão do vencimento dos trabalhadores. Então, Anderson, de fato, essa situação da empresa aí, até o Superior Tribunal Federal, volto a dizer aqui, a decisão do ministro Toffoli foi equivocada, porque, mais uma vez, o Brasil está sendo um país de insegurança jurídica, porque está se tomando decisões no Brasil, não na luz da justiça, mas sim de interesses privados, interesses governamentais, que foge da questão ética, da questão, como posso falar aqui, legal, né? E o ministro Dias Toffoli tomou essa decisão de invalidar, indo de encontro, ou até mesmo, que posso dizer, indo de confronto, a palavra certa é essa, com o Tribunal Superior do Trabalho. Na verdade, o Supremo Tribunal Federal, a decisão do Toffoli de validar essa decisão da empresa para valer por um ano, ela é, assim, abre precedentes muito perigosos para o Brasil, no que tange à área jurídica, porque o que se fazer do Tribunal Superior do Trabalho, que está ali para estar negociando quando há uma divergência entre os patrões e os trabalhadores, e ali é um tribunal que foi criado para isso, para criar uma situação que seja bom para todos. E como foi o acordo de 2 anos, é bom para a empresa, é bom para os trabalhadores, é bom para a população. Lamentavelmente, essa decisão da empresa, ela veio de encontro a isso que eu estou falando, ao interesse da empresa de privatizar, o general quer privatizar, o governo federal quer privatizar. Então, eles querem tirar o quê? Os benefícios, querem tirar todos os ganhos dos trabalhadores, que é para poder entregar para a iniciativa privada uma empresa sem direitos trabalhistas. Então, esse foi a grande estratégia por parte do governo, e na qual o presidente do Superior Tribunal Federal acatou. Então, nós estamos aguardando, né, que na sexta-feira termina a votação, ela começou dia 14, que a colegiada lá do Supremo Tribunal Federal, realmente em respeito a esse acordo firmado ano passado, que a gente volte à normalidade jurídica, à segurança jurídica de validar o acordo firmado dentro do TST. Explica aqui para os nossos ouvintes, Ronaldo, qual é a importância de se manter a empresa de Correios e Telégrafos como uma estatal, por favor. Bom, Anderson, a importância de manter a empresa brasileira de Correios e Telégrafos como estatal, ela tem uma importância porque ela é uma empresa que ela tem um papel social muito importante no país. Assim como outras empresas, né? A Petrobras, a Banco do Brasil, a Caixa Econômica, o sistema elétrico, a água, né? E o Correio, como eu falei aqui anteriormente, tem 356 anos. O Correio é uma presença do Estado no que tange a questão também do papel social, porque o Correio já participou de campanha de amamentação, campanha de vacinação. O Correio é o órgão que entrega os livros escolares do FNDE para todo o Brasil, nos lugares mais longínquos desse país, nas regiões ribeirinhas, enfim. O Correio distribui todos esses livros escolares, né? O Correio é o responsável pela a entrega das urnas eletrônicas para o processo da democracia eleitoral no país. O Correio
durante muitos anos que ele teve aí o seu banco postal, ele foi o representante bancário exclusivo em vários municípios que fazia o pagamento do pessoal que trabalhava no campo, o pessoal agricultor, onde muitas cidades aí só o Correio era o representante bancário, onde o pessoal recebia as aposentadorias, o salário do campo, do trabalhador rural. Então, e entre outras coisas, o Correio tem a tarifa de encomenda de carta bem abaixo da concorrência privada, né? E essa concorrência privada, ela não quer entregar nos locais longínquos, só quer entregar na capital. Então a gente defende, o povo brasileiro, o povo do estado do Rio de Janeiro, tem que defender essa empresa, que passa por um momento difícil no ponto de vista da sua estrutura, porque os governantes têm tomado decisões que são contrárias à manutenção dessa empresa, que é uma empresa que tem um papel social fundamental para o povo brasileiro. Ronaldo, a Central Única dos Trabalhadores já se posicionou em apoio à categoria. Uma série de outras entidades sindicais têm se colocado ao lado dos profissionais dos Correios neste momento. Você acredita que essa greve de vocês possa ser a mola propulsora para o chamamento de uma necessária greve geral no nosso país contra esses planos privatistas dos neoliberais que atualmente ocupam o Palácio do Planalto? Sim, Anderson, eu acho que o apoio da CUT e da CTB, na qual nós somos filiados à CTB, a UGT, Força Sindical, enfim, a maioria das centrais sindicais nesse país, é um momento que ele é importante. Nós estamos aí mais de 100 mil trabalhadores que entramos agora nesse processo de greve. Todo o apoio que vier por parte das centrais sindicais é fundamental. E a gente necessita hoje, mais do que nunca, da unidade, né? Das centrais sindicais, a unidade entre as categorias, para poder reverter essa ótica liberal que está imposta aí no Brasil e que vai afetar todos os trabalhadores e trabalhadoras do Brasil, né? Então, é necessário, nós estamos nessa luta firme para que nós possamos realmente unir todas as categorias, porque todos estão sofrendo ataque. Eu me lembro ano passado, na campanha salarial dos companheiros da Casa da Moeda, sofreram um ataque frontal, onde retiraram vários benefícios dos companheiros, nós acompanhamos ali. Então, nesse momento, a atuação e a greve dos companheiros dos Correios, e com o apoio das centrais sindicais, ela é fundamental para que nós possamos ter, de fato, aí essa unidade que é necessária. Nós temos que, às vezes, algumas divergências que possa haver no nosso campo, mas tem que abaixar essas bandeiras para lutar contra o liberalismo. E como tem sido a reação da sociedade a essa greve, Ronaldo? A população tem se colocado ao lado dos trabalhadores dos Correios? O povo já percebeu que essa é uma luta contra os entreguistas que querem acabar com essa empresa estratégica para o nosso país, que são os Correios? Olha, Anderson, eu entendo que a população ela será mais penalizada quando você privatiza uma empresa pública, onde ela, como eu falei aqui, ela tem um papel social muito importante. O carteiro é aquele camarada que está ali dia a dia na casa do contribuinte ou da população. E a gente sempre tenta fazer o diálogo com o povo, com carta aberta, né? E nós temos vários segmentos da sociedade, nas comunidades, nos municípios mais longínquos, enfim, nos bairros, muito apoio por parte da população. É claro que, às vezes, tem outro segmento que faz crítica, porque existe todo um massacre midiático, que você entende muito bem, por parte da grande mídia, que é ser um porta-voz dos interesses privados e dos interesses capitalistas, né? E, com exceção aqui do teu nobre programa, que eu já acompanho há muitos anos, né? Nós temos aí, infelizmente, segmentos dentro da imprensa que defende com unhas e dentes o capital, né? A privatização, porque são entes privados, né? Então a gente vê aí
que aconteceu com a Vale do Rio Doce, que foi privatizada, e aí aconteceu essa tragédia. Aí você imagina se a Vale do Rio Doce estivesse ainda na mão do Estado, o que a imprensa ia fazer para atacar depois dessa tragédia aí de Mariana e Brumadinho. E a gente vê que são situações que houve uma comoção, mas esqueceram, porque é uma empresa que hoje está na mão da iniciativa privada. Então, eu entendo e é importante ter esse debate com a população para que possa estar junto com os carteiros, com os correios, assim como os companheiros petroleiros, companheiros da água, a água principalmente, também que está aí sofrendo esse ataque aí para entregar a iniciativa privada. Então, temos sim tido apoio de boa parte da população brasileira. Como é que andava o trabalho dos profissionais dos Correios em meio a essa pandemia, Ronaldo? A empresa adotou medidas para assegurar a saúde de vocês, como a utilização de máscaras para evitar infecções pela Covid-19, o afastamento do trabalho daqueles profissionais que fazem parte do grupo de risco? Então, Anderson, essa é outra batalha que nós estamos travando, né? E desde o início, o sindicato aqui do Rio de Janeiro, a gente travou com a empresa uma luta fratricida no campo da judiciário, porque a empresa sequer deu material apropriado, né, dos EPIs para a questão das máscaras, a questão do álcool em gel. Houve uma luta muito grande e depois de um tempo chegou o álcool em gel, mas as máscaras, por exemplo, é muito deficitária, né? Em nenhum momento houve essa preocupação por parte da empresa de dar tanto a estrutura do ponto de vista dos EPIs. E aí eu vou te passar um dado aqui muito triste, né? Nós perdemos muitos companheiros no Brasil no exercício do seu trabalho, né? Porque o trabalhador está exposto ali, porque ele mexe com as encomendas que vem do mundo todo, entrega na rua. E nós perdemos colegas no desempenho da sua função, e a empresa sequer soltou uma nota de ser solidário, né, aos trabalhadores que morreram no desempenho da sua função. Faltou por parte da empresa qualquer palavra do presidente da empresa nesse sentido. E nós perdemos muitos colegas, dezenas de colegas no Brasil todo, colegas carteiros, atendentes, colegas administrativos, colegas motoristas, e perdemos aí, enfim, uma quantidade. Inclusive, a empresa, ela não cede para nós, já pedimos, o número de trabalhadores que foram mortos nesse período. A empresa se nega oficialmente a passar essa informação, coisa bem característica desse governo e da gestão do Correio. Ela não passa nenhuma informação, mas nós ficamos sabendo porque os colegas dos sindicatos do Brasil todo, quando vem o óbito, é colocado nas redes sociais, a gente lamenta muito. Aqui no Rio nós tivemos 6 companheiros que morreram, em outros estados aí, mas bastante gente. Chegamos aí, acho que até quase 40 companheiros que morreram nessa luta contra a Covid-19, né? Que é uma luta que assola todo o Brasil. O Brasil hoje vive no triste lugar do segundo lugar em número de pessoas mortas, e a empresa tem sido muito precária nesse sentido. Isso também é importante a gente estar salientando aqui com vocês. O posicionamento da empresa no que tange a questão do cuidado com os trabalhadores é muito ruim, e infelizmente a gente tem tido aí colegas que teve óbito aí no desempenho da sua função nessa pandemia da Covid-19. Ronaldo, muito obrigado por novamente dialogar conosco aqui no Faixa Livre. Eu quero mais uma vez parabenizar vocês, profissionais dos Correios, por essa atitude corajosa de iniciar essa greve em um momento como esse que o país atravessa. Desejo a você um ótimo final de semana e um forte abraço. Obrigado, Anderson, por essa oportunidade aqui de nos abrir para estar conversando com vocês. Um abraço aí à Celeste e um abraço aos ouvintes, e que possamos estar sempre juntos, né? Que esse programa é um programa que democrático, né? Um programa que também luta pela soberania do nosso país, que é uma trincheira de luta.
e que possamos aí resistir a esses ataques liberais do liberalismo aqui na América Latina e no Brasil, e que possamos juntos resistirmos. Então, vida longa ao programa. Um abraço a você, Anderson, um abraço aí a Celeste e também ao Passarinho também. Tá? Um forte abraço a todos os companheiros aí. Conversamos aqui com o presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Empresa Brasileira de Correios, Telégrafos e Similares do Rio de Janeiro, o Sintect RJ, Ronaldo Martins. E ainda a respeito a essa greve dos trabalhadores dos Correios, eu gostaria de passar a leitura para vocês, ouvintes, uma nota que uma série de centrais sindicais publicaram em conjunto em apoio justamente a esse movimento grevista dos trabalhadores da empresa de Correios e Telégrafos. Eu vou passar a leitura do documento que se chama Todo Apoio à Greve dos Trabalhadores e Trabalhadoras dos Correios. Expressamos, em nome da classe trabalhadora brasileira, total apoio e solidariedade à paralisação dos Correios deflagrada a partir desta terça-feira, 18 de agosto, por tempo indeterminado. Não faltam motivos para a greve. A direção da empresa não dialoga com as lideranças sindicais e decidiu suprimir 70 das 79 cláusulas do acordo coletivo da categoria assinado para vigorar até 2021. Destruiu benefícios conquistados ao longo de 30 anos de luta, como anuênio, vale alimentação, licença maternidade de 180 dias, creche, auxílio morte e o pagamento de 30% de adicional de risco. Reduziu de 70% para 50% a participação da empresa no financiamento do plano de saúde e ainda retirou dependentes como pais e mães. Mais de 15 mil abandonaram o convênio depois que ficou mais caro e restrito. Os trabalhadores e trabalhadoras lutam também contra a negligência da direção da empresa com a saúde dos funcionários na pandemia do novo coronavírus. A carência de EPIs básicos expõe os carteiros a doenças e, igualmente, os clientes com quem estes mantêm contato direto ou indireto, com a manipulação de mercadorias e correspondências. A categoria, que hoje soma cerca de 100 mil no país, já conta com mais de 120 mortes pela Covid-19. A exemplo do presidente Jair Bolsonaro, os atuais dirigentes da empresa não dão a mínima para a vida e a saúde dos funcionários. O objetivo que os orienta é a privatização da empresa e, para preparar o caminho neste sentido, demitiram nada menos que 30 mil nos últimos 4 anos. A luta é também contra a privatização. Neste aspecto, a importância da batalha dos grevistas transcende os interesses particulares da categoria e diz respeito ao conjunto da sociedade brasileira. Os Correios são um patrimônio do povo brasileiro que não deve ser entregue a capitalistas privadas cujo único objetivo é extrair de seus negócios o lucro máximo. A empresa pública presta serviços relevantes à população que desaparecerão após a privatização, da qual também se deve esperar o aumento das tarifas, a exemplo do que já ocorreu no ramo das telecomunicações. Exemplo do papel social dos Correios foi observado em Minas Gerais durante as fortes chuvas que castigaram o estado em janeiro. Para que a ajuda humanitária chegasse com a rapidez necessária aos milhares de desabrigados e desalojados espalhados por Minas, a atuação dos Correios foi essencial. Nenhuma outra transportadora, mesmo que o Estado tivesse condições de pagar, teria prestado um serviço como este. Os Correios acabaram fazendo com que os donativos, alimentos, remédios, coisas urgentes, chegassem até as mãos das pessoas que precisam de forma rápida, reconheceu o governador Romeu Zema. A ação institucional Solidariedade Expressa é uma iniciativa realizada pela empresa sempre que ocorrem situações que envolvem estado de emergência ou de calamidade. Isto enquanto a empresa permanecer como propriedade pública, em que o lucro não é o único e nem necessariamente o principal objetivo. Não há justificativa econômica para a venda da empresa, que extraiu dos seus negócios um lucro superior a R$1 bilhão entre 2017 e 2019, e tende a ampliar o mercado e, por extensão, o faturamento com a expansão do comércio eletrônico. A luta contra a privatização dos Correios é do interesse maior de todo o nosso povo.
As centrais sindicais e entidades que subscrevem esta nota conclamam o conjunto dos movimentos sociais, as organizações e forças democráticas e progressistas, em especial os trabalhadores e trabalhadoras das estatais e suas entidades, à solidariedade ativa com os grevistas em defesa da saúde, dos direitos e do patrimônio público nacional. Assinam a nota Sérgio Nobre, presidente da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, Miguel Torres, presidente da Força Sindical, Ricardo Patá, presidente da União Geral dos Trabalhadores, a UGT, Adilson Araújo, presidente da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, a CTB, José Calixto Ramos, presidente da Nova Central Sindical de Trabalhadores, a NCST, Álvaro Égia, secretário-geral da Central dos Sindicatos Brasileiros, a CSB, Atinágoras Lopes, secretária executiva nacional da CSP com Lutas, Nilza Pereira de Almeida, secretária de Finanças da Intersindical, Central da Classe Trabalhadora, Ubiraci Dantas Oliveira, presidente da Central Geral dos Trabalhadores do Brasil, a CGTB, Emanuel Melato, da Coordenação da Intersindical, Instrumento de Luta e Organização da Classe Trabalhadora, e José Gozzi, presidente da Pública, Central do Servidor. E vamos agora encerrando a edição de hoje do Faixa Livre, convidando vocês para na próxima segunda-feira estarem aqui conosco nos 1360 AM da Rádio Bandeirantes, a partir das 9 da manhã, nosso horário alternativo, para mais uma edição do Faixa Livre. Eu desejo um grande final de semana a todos vocês e até segunda!